Olá, meninas. Hoje eu vou ensinar para vocês um ponto que eu chamo de meio ponto segredo. Eu ainda não vi ele por aí, não. Esse ponto ele deixa assim a peça bem delicada, como esse lacinho aqui, ó. Ficou delicadinho. Esse vestidinho aqui, ó, também que eu fiz a parte de baixo usando esse meio ponto segredo que eu chamo. Olha como é que ele é. Ele dá um caimento bem, fica assim um caimento bem bonito na peça. E agora eu vou ensinar para vocês como é que faz esse ponto. Aqui eu tô fazendo outro vestido e a parte de baixo do vestido vai ser com esse ponto aqui. E eu já comecei aqui um pouco, vou ensinar para vocês como é que faz o ponto, aqui a emenda, como é que faz para aumentar, para quem quiser o vestido assim um pouco, a saia mais folgadinha. Aí, para começar, eu fiz aqui uma volta de ponto alto e comecei já fazendo o meio ponto segredo. É bem simples esse ponto. Basta você fazer assim, puxar um pouco a agulha. Ó, passa aqui. Na verdade, é a metade lá do ponto segredo. Eu creio que vocês conhecem o ponto segredo. Fiz aqui a metade do ponto segredo. Vou deixar um ponto alto e vou colocar aqui no próximo ponto. E faço um ponto baixo. Pronto, olha aqui como é que vai ficando. Levanta um pouquinho a linha aqui na agulha. Passa aqui. Aí depois, ó, fica uma perninha de linha pra cá e duas pra cá. Vou colocar aqui dentro. Aí puxo assim e passo nas duas. E tá feito a metade. Agora vou deixar um ponto e coloco aqui no próximo ponto com um ponto baixo. E vou fazer assim até chegar aqui no início da volta. Então, meninas, chegou aqui no início da volta, né? Do meio ponto segredo. Eu vou colocar aqui. Fiz a emenda. Para mim começar a próxima volta, eu vou fazer um pontinho, uma correntinha, viro a peça, faço um ponto baixíssimo aqui, ó. Passa aqui, aí vem aqui nesse espaçozinho aqui, ó. Estão vendo esses espaçozinhos aqui? Pois é, então eu vou aqui nesse espaço aqui com ponto baixíssimo. Agora eu já posso iniciar a segunda volta. E assim o ponto. Puxa um pouquinho pra cima. Passa aqui. Vou colocar. Vai ficar uma linha pra cá e duas pra cá. Puxo. Passo por dentro. E vou colocando aqui nesses buraquinhos aqui, ó. Que eu fiz. E vou fazer aqui com o meio ponto, ó. Pega, puxa um pouquinho e passa. Fiz um pontinho. Vou de novo. Fazendo a metade lá do ponto segredo. Por isso que eu coloquei o nome desse de meio ponto segredo. Porque ele é feito apenas com a metade lá do ponto segredo. Coloco sempre aqui.
Se eu quiser que a saia fique mais volumosa, assim, mais folgadinha, godê, eu aumento o ponto. Aqui, por exemplo. Se eu quiser aumentar, aqui nesse lugar aqui, eu vou colocar mais um ponto. Ou dois, dependendo do jeito que eu quiser que fique a saia, se ela fique mais folgadinha. Então, para aumentar, eu vou colocar nesse mesmo ponto aqui que eu já tinha feito um, tinha colocado um, eu vou colocar mais outro. Aí vai ficar assim. Quando vir a outra volta, já vai arrumando mais um pouco. Aí vai ficar assim, uma sainha mais abertinha. Igual desse vestido aqui, ó, que eu fui aumentando o ponto e foi alargando a saia. Eu vou ficando mais com esse mais folgadinha. Aí eu aumentei um ponto aqui. Aí eu faço mais uns 6 pontos ou mais, dependendo do tanto que você quiser pra saia ficar folgadinha, a saia do vestido. É você que vai decidir o tanto de ponto que você vai aumentar. E para aumentar é simples, basta colocar um pontinho no mesmo ponto que você já fez, por exemplo, aqui, ó. Coloquei um ponto aqui, aí eu vou, faço mais um e coloco no mesmo lugar. E quando eu vim com a outra volta, eu não aumento, eu faço direto sem aumentar ponto. Faço umas 3 voltas sem aumentar ponto, aí na quarta eu já faço aumentando de novo. Se você achar que estiver ficando muito, muito godê, muito folgadinha assim, muito volumosa, aí não precisa mais aumentar, só vai seguindo fazendo normalmente sem aumentar que fica bom. Fica bem bonito. Eu acho esse ponto bem bonito, bem delicado. Dá assim um caimento muito bonito para a peça. E ele é bem fácil, simples de fazer. Então espero que tenha ajudado vocês. Muito obrigada. Quem ainda não se inscreveu, se inscreva, que vai ter sempre uma novidade aqui para compartilhar com vocês. E é isso, obrigada.